rival. Ante todo, buenas noches. Creo que en ningún momento estuvimos fuera del partido, pero son esos momentos que pequeños detalles te cuestan un partido. Una jugada normal que un rebote y hace una genialidad un jugador de ellos y la pone al lado del palo, pero seguíamos el partido y luego cometemos otra falta nuestra, que es un penal, y te cuesta más todavía, como nos viene costando, pero así todo el segundo tiempo pudimos seguir en partido y conseguir ese penal, y en el mejor momento que estábamos, en mi consideración, sufrimos esa contra que nos deja sin nada, pero no creo que el rival en ningún momento nos haya avasallado, ni tampoco creo que nosotros hayamos tenido grandes deficiencias, sino que son detalles que hoy en día nos están costando puntos valiosos. Bueno, gracias. ¿Cuáles son los aspectos que mejorar en su equipo? Las concentraciones individuales. Nos están costando, como te dije antes, nos están costando partidos. Son esos detalles que no internacionalmente ni nacionalmente podés permitirte en un partido así, porque te dejan sin nada, y así nos pasó. Si nosotros mejoramos estos detalles individuales, creo que el sistema y toda la parte grupal va a funcionar muchísimo mejor, porque tenemos con qué. Bueno, Santiago, entonces son esas preguntas. Muchas gracias. Gracias. Buenas noches. José María Almanza, de Cabina A, de Bolivia. ¿Cree que falló en la táctica para no darle vuelta el resultado? Yo creo que la táctica estuvo impecable, ¿no? Se mostró todo el partido que nosotros tuvimos solvencia en lo que estábamos haciendo. Tuvimos bastantes también oportunidades de poder llegar al otro arco contra un rival que también tiene en la parte táctica la solvencia de lo que es su juego, ¿no? ¿Dónde estuvo la superioridad rival? En detalles, ¿no? Ahí, por ejemplo, estábamos 2-1, estábamos con muchas posibilidades de ir hacia el arco rival con posibilidades de meter gol, y sufrimos de un córner a favor nuestro, un gol en contra, ¿no? Entonces, creo que esos pequeños detalles que se dicen y que hemos armado además algo como para que no suceda esto, nos cuesta muy caro en esta noche. ¿Las derrotas dejan enseñanzas para mejorar? Sí, es obvio. Todas las derrotas y también las victorias, ¿no? O sea, no solamente en la derrota se aprende también en las victorias. Lamentablemente, en este momento lo que nos está costando es sacar las victorias para aprender y que sea más fácil, ¿no? Cuando las victorias suceden, el equipo corrige más fácilmente todo lo que le sucede. En la derrota, obviamente, hay mucho más dificultad, porque hay que levantar el ánimo y hay que además corregir los errores. Bueno, muchas gracias. Bueno, muchas gracias. Buenas noches. Buenas noches. Primera pregunta, Mario Kempis, do blog do Kempis. Mais uma vez, o setor defensivo do Ceará mostrou que é um dos pontos fortes da equipe, apesar do gol sofrido de pênalti no lance bobo de Mendoza. Queria que você falasse sobre os laterais Bruno e Gabriel, que têm contribuído bastante para essa dupla sua e do Luiz estarem cada vez mais firmes e seguros. Olha, eu acho que o setor defensivo do Ceará não é composto só desses quatro atletas, que é os laterais, os dois zagueiros e cinco, na verdade, o goleiro, né? Eu acho que o setor defensivo do Ceará é composto por todos os atletas, desde o Viseu, desde o Vina, o Mendoza, que ajudam muito nesse primeiro combate, nos ajuda bastante ali atrás. Então, acho que o setor defensivo é a equipe, é a maneira que a equipe joga. Então, eu não posso dar glória só ao setor defensivo específico ali, que são os zagueiros, goleiros e laterais. Não, acho que o fato da defesa estar bem condiz com que o time está bem, entendeu? O time todo ajuda a gente ali, então as coisas ficam mais fáceis. E também no ataque, o ataque está saindo, isso é mérito de toda a equipe, os gols estão saindo, é mérito de todos. O Gabriel e o Pacheco são dois laterais fantásticos, vem sendo escolhido pelo Guto para iniciar as partidas, mas
nossa equipe é repleta de grandes jogadores e quem o Guto escolher, a equipe vai estar bem servida para representar o Ceará. Aproveitando, o Gerson Barbosa, da Rádio Povo CBN, pergunta: hoje foi o quinto jogo que o Ceará não tomou gols com bola rolando. Como tem sido para você essa dupla com o Luiz em campo e qual a importância desse dado para vocês, defensores? Olha, é sempre importante não tomar gol ou tomar menos possível, porque se você não tomar gol, você está mais perto da vitória. Se você não tomar gol, o jogo está 0-0, você faz um gol, 1-0, você sai vitorioso. Então, eu acho que é sempre importante a equipe tomar poucos gols. A gente trabalha muito para manter esse número baixo de gols. Mas, primeiramente, a gente trabalha muito para conseguir fazer o que o professor pede e buscar as vitórias. A quantidade de gols que a gente está sofrendo, graças a Deus, vem sendo baixa. É fruto de muito trabalho e espero que a gente continue assim, continue sofrendo poucos gols, que com isso a gente, consequentemente, vai estar mais perto das vitórias. E a dupla com o Luiz Otávio, é como eu falo, é um grande defensor. Eu e ele somos os defensores que o Guto veio optando, mas o Guto tem diversas possibilidades, diversos grandes defensores no elenco. Quem ele escolher, o Ceará vai estar bem servido para representar o clube. Bom, Eudes Viana, Rádio Assunção AM620. O que você considera ter sido fundamental para a manutenção e ampliação do placar diante do Jorge Wilstermann? Olha, eu acho que mesmo com... A gente fez 2-0, estava com controle do jogo, tivemos um gol sofrido, mas mesmo assim nossa equipe manteve a cabeça no lugar, o time deles cresceu de produção, ganhou confiança, veio para cima, mas nossa equipe bem postada, bem orientada, e a gente controlou o jogo e, graças a Deus, conseguimos ampliar o placar e saímos com a vitória. Bom, é isso. Obrigado, Messias. Nada. Boa noite. Boa noite. O Ceará perdeu um pouco de intensidade no começo do segundo tempo e foi aí que o Jorge Wilstermann diminuiu o placar. Quando você fez as substituições, o time voltou a render bem. Com tantos jogos decisivos entre Copa do Nordeste e Copa Sul-Americana, como manter a intensidade lá em cima sempre? Eu acho que o placar 2-0, ele contribuiu um pouquinho com essa queda, né? Digamos que a nossa equipe, ela tinha o controle do jogo, então ela deixou de ser tão intensa naquele início. Tanto é que nós tomamos o gol, aí fica um pouco inseguro, né? De não ser contra-atacado com qualidade e ter que puxar jogadas importantes. Nós puxamos as jogadas importantes. Eles tinham a condição do contra-ataque, tiveram alguns contra-ataques, mas em nenhum deles eles conseguiram uma chance claríssima de gol. Isso digo após o penal, né? E a partir da hora que nós tivemos as mudanças, nós conseguimos sanar um problema de maior intensidade no meio, que houve uma queda. O Naresi estava sentindo um pouquinho o joelho, questão de tendinite, nada de grave. E também tivemos um homem para fazer os movimentos de muita explosão, que é o Saulo, né? Que passou a exigir maior atenção do time do Jorge Wilstermann, né? E com isso eles também não passaram a não se atirar tanto do jeito que estavam se atirando, porque eles estavam vendo que a nossa equipe não estava sendo tão agressiva, eles começaram a sair, foram ganhando corpo, não entravam, mas ganhavam corpo. E os nossos contra-ataques não estavam efetivos. A partir da entrada dos dois, nós conseguimos matar o jogo, e aí quando nós botamos os outros três, aí de vez nós tomamos conta do jogo, até porque o salto físico foi muito grande. Breno Rebouças, Jornal O Povo. Guto, no primeiro tempo o Ceará controlou bem a partida, tomou as rédeas e correu poucos riscos. Mas na segunda etapa, nos primeiros 20 minutos, o Wilstermann ganhou mais terreno. Foi mais ao ataque e ensaiou uma pressão. Como explicar essa mudança no panorama após o intervalo? Acabei de explicar, né, na resposta anterior. Siddhartha Duarte, Futebolês. Boa noite, Guto. Você optou por Felipe Vizeu na frente. Qual foi a importância de ter tido nessa partida um atleta como o Vizeu em campo, com experiência de Sul-Americana e como protagonista?
acho que você, ele falou aí sobre a questão da experiência, né? E o momento dele de ascensão, de confiança. É um jogador que abriu muitos espaços, segurou a bola com inteligência, fez 2-1 em momentos muito expressivos do jogo, né? Nos possibilitou receber passes longos e a bola colar para que a gente pudesse ter uma aproximação com passes mais longos. Enfim, a partida dele, embora não tenha marcado dessa vez, mas foi muito, muito boa. Nos ajudou bastante. Eu, Desviana, Rádio Assunção AM. Guto Ferreira, além dos três primeiros pontos na Copa Sul-Americana, o que esta vitória diante do Jorge Wilstermann traz de positivo para a sequência da temporada? Eu acho que vencer sempre traz coisas positivas, né? Importante que nós vencemos mais uma na sequência, acredito que seja a quinta vitória seguida, né? Infelizmente hoje nós tomamos o gol depois de 4 partidas sem tomar gol, mas nem por isso o sistema defensivo teve cedendo tanto espaço. Acho que ele fez uma atuação muito boa. Foi um vacilo numa jogada de escanteio ali que acabou ocasionando o pênalti. E eu acho que tudo isso traz confiança, né? E agora administrar também que nós temos uma semifinal difícil contra uma equipe que está crescendo, né? Para nós é decisão, uma semifinal que nos levaria à final. E depois ainda não para, né? Praticamente nem descansa, já tem viagem para a Argentina. Então, mais do que nunca, nós temos que controlar os jogadores, descansar os jogadores e buscar situações de escalar o melhor 11, um 11 que possa manter intensidade e a qualidade que a equipe vem apresentando. Guto, qual a análise do jogo que você pode fazer dos pontos altos do seu time e o que melhorar? A partida, nós tivemos o início do jogo, uma certa dificuldade pela postura da linha de 5 deles, né? É um sistema totalmente diferente, sendo que ele tinha 2 jogadores que tanto jogam como meia, como jogam pelos lados, que é o Patito e o Serginho, jogando mais à frente. Então eles ganhavam essa bola, esticavam nos dois e a partir dali os dois se movimentavam tanto por dentro quanto por fora. E a nossa equipe, para furar a linha de 5 deles, no início do jogo, estava tentando muito jogar por dentro, que é onde eles fechavam mais. E a gente já tinha conversado desde a preleção aonde estaria acontecendo os espaços. E à medida que a gente foi buscando os espaços, eles começaram a acontecer, né? Nós tivemos uma certa liberdade no jogo entre linhas para poder receber e ousar com as tabelas. E nós achamos primeiro o gol em chute, né? Uma jogada bem preparada, a bola entrou pelo lado do campo, foi cruzado, o Vina não conseguiu o chute efetivo de primeira, rolou a bola para trás e o Naresi veio e fez o gol. E na sequência o pênalti, uma jogada muito bem construída, também entre Mendonça, o Bruno acabou sofrendo o pênalti. Então, são 2 jogadas que romperam essa linha de 5. E já tinha tido outras que a gente não tinha conseguido romper. Tinha parado no posicionamento do congestionamento da área que eles tinham. A partir daí eles saíram um pouco mais e nós começamos a ter chances, mas com pouca efetividade, porque eles saindo deram espaço. Quando eles deram espaço, nós tivemos pouca efetividade. Acabou o primeiro tempo assim. O segundo tempo, nós começamos muito morno, né? E logo no início, tivemos uma falha, um descuido no escanteio, que acabou gerando o pênalti. Aí vem aquela situação eles cresceram, ganharam confiança, e nós começamos a ficar na dúvida, né? Será que nós estamos bem no jogo mesmo? Então, até que isso conseguisse ser retomado, demorou um tempo. E foi a partir da entrada
onde nós ganhamos um pouco mais de consistência física dentro da partida, que nós conseguimos o gol que nos deu essa tranquilidade. É isso, Guto. Muito obrigado pela participação. Uma boa noite. Boa noite. Coletivo encerrado.